Boa noite, igreja. Boa noite. Está muito fraco, não está? Tanta gente aqui. Boa noite, igreja. Boa noite. Oh, essa é a minha igreja. Quando nós olhamos para o horizonte da história, nós vemos a história da humanidade, uma história de dor, de sofrimento, de tristeza, de enfermidade. Como seres humanos, nós temos a tendência de esconder a nossa dor, esconder o nosso sofrimento. E por vezes, na estrada da vida, atrás de cada rosto belo, existe uma dor estampada. Existe uma enfermidade que às vezes não é física, mas é da alma. Existe uma dor oculta que nós, às vezes, não queremos revelar nem para o nosso cônjuge. Mas, através da nossa vida, nós temos colhido as consequências e a dor que esse conflito tem trazido às nossas vidas como seres humanos. A caminhada em direção ao céu, ela se torna mais dolorosa e mais difícil, porque nós tentamos viver uma vida de negação, em que nós não estamos envolvidos em um conflito. O conflito, ele existe. Ele está dentro da nossa vida, e existe uma batalha pela posse do nosso coração, uma batalha entre o poder das trevas e o poder da luz. Mas nós, por vezes, nos encontramos tão envolvidos com as coisas da igreja e com as coisas espirituais e com a cartilha do pode e não pode, do que é pecado, o que não é pecado, que nós simplesmente nos esquecemos de nos apropriarmos das armas da batalha, conhecermos o nosso inimigo e guerrearmos nesta guerra que vai finalmente nos dar a vitória eterna. Talvez a pergunta que nós possamos fazer essa noite é: por que do sofrimento? Por que tanta tragédia? Por que tanta gente inocente sofrendo? Se Deus é amor, por que nós estamos sofrendo todos esses problemas? São perguntas cruciais que bombardeiam o coração humano e que muitas vezes nós não temos as respostas. Porque Deus permite o mal? Se Deus está em controle em todas as coisas, por que é que Ele deixou o mal proliferar? Quem criou o mal? Como ele surgiu? Por que Deus permite o sofrimento? Como surgiu o pecado? Falar do mal não é uma coisa muito boa, mas nós precisamos analisar isso. Para cada mal dessa vida, Deus tem um bem. Às vezes a gente não vê o bem de Deus, mas o mal a gente sente imediatamente, reclama e ora e busca socorro na angústia. Para cada dor, lamento, aflição, sofrimento, Deus tem uma mão estendida de dádivas e bênçãos. Mas a natureza humana, ela não vê as bênçãos como vinda de Deus. Às vezes eu penso que Deus é muito bondoso conosco. Se você tivesse nascido, todo mundo tivesse nascido com uma perna só, você ia começar a andar com uma perna só, como um saci. Você nunca teve duas pernas, você não sabe o que é andar com duas pernas. Você ia se virar muito bem com uma perna só, se todo mundo tivesse uma perna. Quando você fizesse 10 anos, Deus ia te dar outra perna, você ia começar a andar com as duas pernas. Você ia ser, pelo resto da sua vida, agradecido a Deus pela outra perna. Porque você sabe o que é ter uma perna, ficar sem uma perna e ter as duas pernas. Se Deus tivesse criado você com uma mão só, você ia operar com uma mão só, fazer tudo com essa mão. Escrever, dirigir.
E quando você fizesse 20 anos, Deus lhe desse a outra mão, você ia ficar maravilhado. E como é bom ter duas mãos, como é bom ter dois pés, como é bom ter dois olhos, como é bom ter dois ouvidos. Mas o Deus que nós servimos e amamos, Ele é amor, e Ele nos dá tudo de uma vez só. E muitas vezes nós vemos as bênçãos de Deus como uma coisa normal. É claro que quando vem a dor, o sofrimento, isso é uma coisa que não é normal. E nós começamos então a questionar Deus. Talvez a grande pergunta da Bíblia seria: onde surgiu o mal e por que surgiu o mal? E a Bíblia responde essa pergunta. Se você abrir a Bíblia em Isaías, no capítulo 14, Isaías capítulo 14 e no versículos 12 a 14, Isaías 14, livro do profeta Isaías, no capítulo 14 e no versículo 12, Isaías 14, versículo 12, a Bíblia responde essa pergunta. Isaías 14, 12, e a Bíblia diz assim: como caíste do céu, ó estrela da manhã, filho da alva, como foste lançado por terra, tu que debilitavas as nações. Tu dizias no teu coração: eu subirei ao céu, acima das estrelas de Deus exaltarei o meu trono, e no monte da congregação me assentarei nas extremidades do norte. Eu subirei acima das mais altas nuvens, e serei semelhante a quem? Ao Altíssimo. O pecado, ele começou no céu. O pecado, ele começou no céu. Como é que num lugar santo o pecado pôde aparecer? Como é que o pecado pôde surgir no coração de seres santos? Como é que o pecado apareceu na frente de Deus, diante do trono celestial? Como é que isso pôde acontecer? Como é que o pecado pôde aparecer no meio da perfeição de Deus? Eu tenho que dizer a vocês essa noite que o pecado, ele é um mistério. E a Bíblia chama o pecado de um mistério da iniquidade. Lúcifer desejou ser igual a Deus, não no caráter, não na bondade, não no amor, não na misericórdia. Ele não queria o amor e a santidade de Deus. Ele queria a autoridade de Deus. Ele queria o poder de Deus. Ele queria a grandeza de Deus. E esse foi o pecado de Lúcifer. E esse é o pecado dos seres humanos hoje. Nós queremos o nosso espaço. Nós queremos o nosso território. Nós queremos um lugar onde a gente se sinta bem. É por isso que algumas pessoas gostam da igreja. Porque na igreja a gente é reconhecido. Na igreja as pessoas chamam a gente pelo nome. Na igreja a gente ocupa um espaço. E alguns querem mais do que a igreja, querem os cargos da igreja. E se ele não tem os cargos da igreja, ele fica chateado. E ele fica magoado. E alguns sonham com o cargo de primeiro ancião da igreja. Porque o desejo do coração é de poder, é de grandeza, é de autoridade. Eu me lembro quando eu saí do seminário, eu tinha 21 anos de idade. E eu achava que eu era o melhor pastor do mundo. Ninguém era melhor que eu. Na minha juventude, assim, a gente quando é jovem parece que não processa muito bem as coisas. E a gente acha que pode tudo. E eu achava então que eu era o máximo. Naquela época, no meu ano de formando, os chamados eram muito difíceis. A gente tinha 60 alunos de teologia, talvez a metade ficou sem chamar. Mas era o mês de maio do ano da graduação e eu já estava com 3 chamados na mão. Um para ser pastor em São Paulo, um para ser pastor na Bahia e um para ser pastor no Nordeste. E eu, na minha arrogância, entusiasmado pela grandeza de ser o favorecido, eu entrava na classe com os 3 papéis na mão dos presidentes, dizendo: quem quer comprar um chamado? Quem quer comprar um chamado? E eu entrava dentro da sala de aula desse jeito.
E claro que eu olhava o chamado e dizia: ah, o Nordeste é a minha terra, eu conheço muito bem o Nordeste. Eu quero ir para São Paulo. Eu quero ficar aqui em São Paulo. Os obreiros aqui em São Paulo têm uma melhor condição. E eu aceitei o chamado de ir para São Paulo. Estava tudo certo, já estava ali em casa. O ano tinha terminado, a formatura tinha terminado. E eu estava tudo orgulhoso que eu ia trabalhar na Associação Paulista. É preciso tomar muito cuidado com o coração humano, porque ele é enganoso. E a tragédia do coração humano não é só que ele é enganoso. A pior tragédia do coração humano é que ele engana a si mesmo. Quando você engana você mesmo, isso é pior do que quando você engana o outro. Porque você engana você mesmo e você vive uma vida de negação. Você não percebe que você está se enganando. É um mecanismo que o seu eu tem, que você não quer admitir uma situação que você tem, então você nega a situação. É por isso que a gente diz assim, que, se eu perguntar aqui, quantos são pecadores aqui? Todo mundo vai levantar a mão. E se eu mandar escrever os pecados no papel aí, vai começar a ter problema. Tem gente aqui que vai descobrir que é santo e não sabe. Porque vai ter dificuldade de escrever o pecado. É uma vida de negação. E um dia eu recebi o telefonema da divisão, e era o pastor Geraldo Bocquencampo, e ele disse assim: pastor Bezerra, estou ligando para você porque ontem houve uma mesa aqui na divisão e a divisão decidiu que você vai trabalhar na missão Nordeste do Brasil, porque você é de lá. Eu falei: não, pastor, o senhor está enganado, eu já aceitei o chamado da Associação Paulista, eu sou obreiro da Associação Paulista. Eu falei: não, pastor Bezerra, o senhor não está entendendo. A divisão, o órgão supremo da igreja, já tomou um voto que ninguém quer ir trabalhar no Nordeste naquele tempo, né? Hoje já melhorou as coisas. Naquele tempo. Então, você vai trabalhar na missão Nordeste porque você é do Nordeste. E finalmente um dia o presidente da Paulista falou para mim, falou: pastor Bezerra, a divisão mandou uma ordem, você não vai trabalhar conosco. E eu fiquei irado. Mas como é uma coisa dessa? Não é possível isso. Onde é que está a democracia dessa igreja? Eu queria ir para o Nordeste. Mas eu não tinha opção, se eu queria entrar na obra, agora tinha que ser no Nordeste. Então eu liguei para o presidente da Missão Nordeste, ele ligou: pastor Bezerra, estamos felizes com a sua presença aqui. Eu falei: mas eu não estou, não. Ele falou: olha, é o seguinte, eu vou para a Missão Nordeste, mas eu quero escolher a igreja que eu vou ser pastor. Olha só a arrogância do povo, né? Jovenzinho arrogante, né? E o presidente falou: não, claro, ele sabia que eu estava, ia para Paulista, que estava me perdendo. Não, você pode escolher a igreja. E eu falei: olha, eu quero ir para a igreja central de Campina Grande, na Paraíba. Eu já conhecia a igreja, eu tinha passado por lá, tinha uma juventude maravilhosa, eu era jovem, eu falei: essa é a minha igreja. Ele falou: pode vir, está tudo certo. Aí eu finalmente cheguei para assumir o meu distrito. Quando eu entrei na missão, passando para Campina Grande, eu pensava aí. O presidente me chamou e falou assim: olha, pastor Presidente, eu tenho um problema, que houve uma mesa, a gente reestudou, analisou, o senhor vai lá para o interior, lá no mato, cuidado da igreja lá. O senhor vai ter uma igreja aqui, uma hora de Recife, um lugar chamado Vitória de Santo Antão, mas o senhor tem uns três distritos lá para dentro do mato, no sítio. Falei: não vou. Falei: pastor, se você quer entrar na obra, essa é a única porta que você tem. Sabe, irmãos, o eu da gente é uma coisa involuntária. Essa é a pior desgraça do cristianismo, é quando a pessoa não consegue enxergar ela mesma. Você não consegue ver qual é a tua posição, você não consegue ver como é que Deus pode atuar num coração cheio de orgulho próprio. Como é que a voz de Deus pode ser ouvida quando o coração está tão cheio do eu, quando há tanta convicção própria. Esse era o problema de Lúcifer no céu. Ele achava que ele era soberano demais sobre os outros. Ele achava que ele era superior aos outros. Imagine um membro da igreja dentro de uma congregação achando que ele é melhor que os outros, que ele prega melhor que os outros, que ele é melhor líder que os outros. Satanás fez isso com Eva. Ele chegou lá no Éden e olhou e disse assim: ah, Deus disse para não comer, Deus disse para não comer, porque se você comer desse fruto, você vai ser igual a Deus.
Ela sabia que ela era inferior a Deus, ela sabia que ela era obra das mãos de Deus, ela sabia que ela era uma criatura, e agora o demônio aparece e diz assim: olha, você é melhor do que Deus. Se você comer desse fruto, você vai ser igual a Deus, você vai ser, vai conhecer o bem e o mal, você vai entrar numa outra dimensão, você é melhor. E o diabo continua dizendo isso para você, que você é bom, que você é capaz, que você é um bom cristão, e que você não é pecador, e se você não reconhece que é pecador, você não necessita de Salvador. E se você não necessita de Salvador, você não vai buscar o Salvador, porque você não precisa. É claro que você não vai dizer: eu sou santo. Ninguém diz que é santo. Você diz: eu sou um pecador. Mas você vive como se não fosse, você age como se não fosse, porque se você sentisse na pele que você é mesmo pecador, você ia, cada manhã, você ia se render ao pé do Pai, ia clamar pelo sacrifício de Cristo Jesus, que é o antídoto contra o pecado que está na sua e na minha vida. Mas você vive a vida como que não precisasse de Deus. Você precisa de Deus só para acalmar a consciência, para cumprir a tabela. Então você vem na igreja sábado, domingo, quarta-feira, alguns que nem isso pode cumprir, né? Mas há aqueles que vêm no sábado, domingo, quarta-feira, estuda a lição e responde. E tem aqueles que respondem a lição e pinta todo dia, chega aqui e abre a lição na frente de todo mundo, vai ver que ele estuda a lição, né? Há alguns que estão tão orgulhosos do seu cristianismo, não estão perdidos dentro da igreja, porque vive uma vida de aparência exterior, e é isso que destrói a alegria da salvação. É isso que destrói a alegria da salvação. É o pecado oculto que ninguém sabe que você tem, mas você tem. Eu cresci nessa igreja, vivi a minha juventude nessa igreja infeliz. Eu já sentei nesses bancos infeliz. Vinha para a igreja porque eu não queria ir para o mundo. Se eu fosse para o mundo, eu seria contado como ímpio. Então eu preferia ficar dentro da igreja vegetando. Mas havia coisas na minha vida, no meu interior, que eu sabia que era pecado, que eu precisava vencer. Mas eu me sentia fraco, desanimado, vazio e infeliz. E a minha mãe, ela me obrigava a vir para a igreja com uns terninhos. Naquele tempo eu era doido para usar calça comprida, mas as crianças naquele tempo não usavam calça comprida, tinham que usar calça curta. E ela me comprou uns terninhos de calça curta, uma linha curta com umas gravatinhas borboleta, e eu odiava aquele negócio, porque eu ia para a igreja todo sábado. E ela me obrigava a ir. E ele tinha que estudar lição todo dia, tinha que ler o Olobrico todo dia. Eu fazia a tabela perfeita, quem olhasse assim: esse aí é um grande menino. E eu andava nas corredores da igreja e as irmãs diziam assim: ai, como eu queria ter um filho como o Dilcinho, filho da João Esmeralda. E aquilo tremia a alma. Eu falei: ô, irmã, essa não sabe o que está vendo. Essa não está vendo aquele sepulcro caiado. Mas quantos sepulcros caiados estão aqui essa noite? Quantas pessoas estão aqui essa noite com o seu coração despedaçado espiritualmente? Quantos membros dessa igreja estão tão orgulhosos do seu adventismo exterior e com vergonha da podridão interior, que é escondida dentro da alma? É essa sujeira da alma que tira a alegria da salvação. É esse pecado que ninguém sabe, mas você sabe, e você sabe que Deus sabe, que rouba do seu coração o gozo, a alegria de viver a vida cristã. Nós como cristãos às vezes não temos esperança do reino e da eternidade, porque nós olhamos para o nosso interior e sabemos que não temos o poder que deveríamos ter. Nós sabemos que não temos a grandeza da espiritualidade de Cristo em nossa vida. E nós começamos a viver a vida cristã debilitados, como mancos. Lúcifer tinha uma posição privilegiada no céu. Era o querubim regedor, assistia perante a glória do Altíssimo. Assistia diante do trono de Deus. E às vezes eu fico me perguntando: como é que essa criatura santa, perfeita, plena, um dia se corrompeu? Há uma coisa que nós precisamos entender na vida cristã: é que Deus
Ele é amor. Deus é amor. Eu não sei se você sabe o que é amor. Mas amor é muito mais do que esse sentimento carnal que a gente sente pela esposa. Hã? É muito mais que isso. É por isso que quando a esposa não começa a corresponder a algumas coisas, o cara procura o pastor e fala: olha, ela não faz isso para mim, ela não faz aquilo, faz uma lista. Né? Outro dia um casal veio se aconselhar comigo, e eu disse assim: olha, sabe de uma coisa? Vamos ver aqui qual o problema. Pega essa folha de papel aqui, escreva de um lado da folha tudo que você não gosta dela, e do outro lado da folha você escreve tudo que você gosta dela. E eu falei para ele também: pega aqui, você agora escreve tudo que você gosta de um lado e tudo que você não gosta do outro. E vocês sabem ver a lista do que não gosta e a lista do que gosta? Esse é o nome. Eu falei assim: olha, se eu fosse um juiz, pelo que está escrito nesse papel aqui, eu já recomendava a vocês se divorciar. Mas é por que vocês casaram, hein? Por que vocês casaram? Eu não estou entendendo. Olha só a lista de coisas que você não gosta, que se casou. Ah, eu gostava dela. Ok? Então escreve aqui. Ela não era assim, então não era assim. Então você escreve agora nesse outro papel aqui como ela era quando você casou. De um lado escreve tudo que você gostava dela quando ela casou, e do outro tudo que você não gostava. Aí a entrevista começou a ficar um pouquinho complicada. Eu já não lembro mais. Satanás, ele é assim, ele vai entrando, vai minando e vai minando. E ele finalmente chega a um ponto que você perde completamente aquilo que Deus deu para você glorificar o nome dele. E em pouco tempo a gente termina começando a glorificar Satanás. Porque o amor é uma coisa que vem de Deus. Se Deus não está no coração da pessoa, vai ser muito difícil. Tem gente hoje que está casada por causa dos filhos, tem gente que está casada por causa da família, tem gente que está casada por causa da igreja. Eu estou casado porque eu amo a minha esposa. Um dia que eu parar de amar, vai ser complicado. Mas eu aprendi uma coisa: quando a gente ama a Deus, o amor de Deus entra no coração, aí a vida fica cheia de amor. A vida fica cheia de amor. Uma vida cheia de amor, uma vida feliz. Nem o sofrimento, nem a dor, nem os problemas pode tirar essa alegria do coração. Esse desejo de grandeza, de dominância, está dentro da alma do ser humano. Nós queremos dominar. No matrimônio sempre tem um que domina, né? Sempre tem um que domina. No matrimônio sempre um quer dominar. Mas não adianta você casar com a tua esposa e você querer fazer a tua esposa o que você quer. Tem gente que passa a vida inteira casada, querendo fazer a mulher dele fazer o que ele quer, e ela querendo fazer dele o que ele quer. Olha, se você está com problema no teu casamento, você precisa de Deus no teu casamento. Esse é o problema. Quando Deus entra na vida, há uma transformação, porque a vida, ela fica cheia de amor, e Deus é amor, e o amor de Deus, ele é incondicional. Foi por isso que quando Deus criou os anjos, criou os seres celestes, e tudo era perfeito, tudo era pleno, Deus colocou em cada ser criado uma coisinha pequenininha chamada livre arbítrio, direito de escolha. Ninguém no universo de Deus sabia que ele tinha o livre arbítrio, ninguém. Mas Deus não quer ninguém servindo a ele por obrigação, ninguém. Se você vem servindo a Deus por obrigação, em algum ponto da sua vida, a sua fé ela vai vacilar. Porque Deus quer a entrega pelo amor. Por isso ele colocou o livre-arbítrio. E Deus sabia que no dia que alguém usasse o livre-arbítrio contra a sua perfeição, essa pessoa criaria o pecado. E foi exatamente isso que Lúcifer fez. Lúcifer era um anjo de luz, mas ele usou o livre-arbítrio. Ele começou a achar que ele podia ser igual a Jesus Cristo. Ele começou a achar que ele podia sentar à direita de Deus. Ele começou a achar que ele era mais popular do que Cristo entre os anjos do céu. E o desejo de grandeza, o desejo de soberba, o desejo de ser maior, o desejo de ser grande, fez com que Lúcifer finalmente iniciasse uma rebelião no céu.
O pecado de Lúcifer é o mesmo nosso hoje. É não reconhecer a soberania de Deus na nossa vida. Quem é o soberano da sua vida? É Deus. É Deus que está liderando a sua vida, passo a passo, dia a dia, hora a hora, cada coisa. É Deus que está dirigindo a sua vida. Você tem esse poder de Deus sendo derramado a cada momento na sua vida. Eu vou dizer uma coisa para vocês. Essa jornada da santificação, ela não é fácil. Ela não é fácil. Porque nós temos uma tendência de sermos o nosso próprio Deus. Só é quem pode julgar o ser humano? Quem é? É quem? E por que vocês ficam julgando aos outros? Por que vocês ficam falando? Eu me lembro de eu estava pregando na minha igreja num culto. Quando acabou o culto, eu estava na porta cumprimentando os membros. E aí passou o José, um irmão maravilhoso. Falei, pastor, você me permite falar uma coisa? Falei, fala. Falei, pastor, não me leva mal, tá? Mas a tua calça, na perna direita, o apanhado está 2 centímetros maior que a da esquerda. E você tem certeza disso? O pastor checa quando chegar em casa. Eu acho que lá na perna direita está 2 centímetros maior que a esquerda. Nem eu sabia que aquela calça, minha sogra, tinha dado o apanhado naquele dia. Eu pregado de noite com a calça. Eu fui para casa meio curioso. Eu falei, uau, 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 uau. Não é possível que eu vou chegar em casa e essa apanhada da perna direita vai dar 2 centímetros maior do que a da esquerda. E quando eu cheguei em casa, eu falei para minha esposa, eu falei, a tua mãe errou aqui na apanhada da calça hoje. Como é que você está falando isso da minha mãe? Eu gosto. Tem nada contra a minha sogra. Muito bem. O irmão lá na igreja falou que está 2 centímetros maior a perna direita do que a da esquerda. Foi mal falou isso. Falou, vamos medir agora, tira a calça. 2 centímetros a perna direita da minha esquerda. Me deu uma adrenalina no corpo assim. Falei, eu vou lá na casa do irmão agora, perguntar para ele que eu preguei. Sem saber se ele sabe que eu preguei. Mas tem aquelas horas que o Espírito Santo chega e diz assim, calma. Calma. Não vai fazer nada. Deixa isso para lá. Nós temos esse senso de julgar as pessoas. Falar mal delas. Eu sou honesto com vocês. Eu tenho esse defeito. E venho lutando com ele feito louco aí. Mas eu já evolui muito, sabe, irmãos? Que agora eu só falo mal e julgo os outros para minha mulher, para mais ninguém. Mas eu já disse para minha mulher, nós vamos vencer esse pecado. Já a gente não vai julgar mais ninguém. Mas por enquanto eu já não estou mais julgando para os outros. Já não estou mais julgando para ninguém. Agora, o meu pecado ainda. Que eu estou julgando os meus irmãos para a minha mulher. Falar, isso aqui é só entre nós. Deus sabe. Deus sabe que eu julgava e falava para todo mundo. Agora eu só estou falando para você. Então, estou melhor. Mas vai chegar a hora que eu não vou falar mais nem para você. E nós estamos nessa luta, irmãos. Eu não sei se você está preocupado com isso. Você sai da igreja, pega o carro, começa a falar da igreja, fala mal do pastor dentro do carro e os meninos atrás, tudo processando a sua informação. Quando eles crescem, não gostam do pastor, não querem ir para a igreja. Pastor, não sei o que eu fiz de errado. Claro que sabe o que fez de errado. Ficava julgando os irmãos da igreja no caminho de casa, dentro de casa. Não respeitava os filhos. Tem muito pai que vai dar conta no céu de todas as negligências que eles fizeram aqui na terra. Quando seus filhos eram pequenos, necessitavam de uma educação cristã. Receberam outra de lugar. Lúcifer, ele não reconhecia a soberania de Deus. Como pais, nós temos a obrigação de ensinar nossas crianças a soberania de Deus. Nós temos que ensinar os nossos filhos que Deus deve ser soberano na vida deles. Isso é educação. Da comida, da escola boa, da roupa de marca, da brinquedo, da tudo que a criança quer, isso é obrigação. Isso não é educação. Se você está só dando a comida, a melhor escola, e dando a roupa, e dando os brinquedos, fazendo tudo, está fazendo nada mais do que a obrigação.
Agora, quanto tempo por dia você perde com teu filho fazendo um culto com ele, orando com ele, falando de Jesus para ele, ensinando ele a dividir as coisas com os próximos? Quando chega o Natal, você dá um presentinho para ele e dá mais três para ele, dá para os amiguinhos pobres que ele tem, ou para as crianças pobres da cidade, e vai com ele lá na favela dizer: filhinho, olha, Jesus nos ama e nos deu esse presente para a gente dar para os menos favorecidos. E você ensina o teu filho o que é o cristianismo. Isso é paternidade e maternidade. Isso é educação. Dá tudo que o filho pede quando chorar. Esse é o problema da educação hoje. A criança chora. Eu tive uma filhinha que nós decidimos educar ela a ficar no becinho. Então a gente arrumou um becinho bem bonitinho, dos móveis de cima, tudo. Claro, no começo foi uma choradeira danada, mas depois ela aprendeu. As crianças aprendem as coisas chorando e reclamando, não tem jeito. A gente aguentou ela uns 3, 4 dias chorando, depois ela começou a gostar do becinho. Então a gente botava ela no becinho, quando tirava ela, botava de volta no becinho. O povo chegava lá, quero ver a filhinha do pastor, pegava, posso pegar? Pode. Quando pegava ela, botava no becinho, ela ficava lá. Foi educada a ficar no becinho. Mas se você educar seu filhinho também a ficar assim, né? Ele aprende. Você que ensina para ele. Se cada vez que ele abre o berreiro, você dá o que ele quer, ele aprende quando ele berra. Se ele bate o pé, que quer as coisas, ele fica batendo, você dá, ele sabe quando ele bate o pé, você dá. Eu não vim aqui hoje para falar da educação, mas eu estou só falando para vocês que muitos filhos, o povo de Deus, está no mundo hoje por causa dos pais. E não há nada de errado se você hoje se sente culpado, porque a culpa também vem do diabo. Mas se ajoelhe, ore, peça perdão pelo que fez, e peça a Deus que faça você cheio do Espírito dele. Porque se Deus entrar na tua vida, o teu filho agora adulto lá fora fazendo tudo de errado, se ele vê a glória do pai nos pais dele, isso pode mudar a vida dele. Ainda há esperança para você. Satanás às vezes ele não pode atacar a gente, ele ataca os nossos filhos. Nós precisamos reconhecer a soberania de Deus em nossa vida. Nós estamos perdendo o senso da presença de Deus em nossa vida. Nossa confiança agora é depositada numa boa conta bancária, em um bom emprego remunerado, nos benesses da vida materialistas desse planeta. Nós perdemos de vista a visão da eternidade. Nos esquecemos de onde viemos, aonde estamos e para onde estamos indo. A nossa prioridade é o nosso trabalho, é o que vai na nossa mesa, é a nossa casa, é o tipo de carro que dirigimos, é o tipo de roupa que vestimos. Há tantas outras coisas que estão ocupando o primeiro lugar em nossa vida, e as coisas do reino estão ficando em segundo lugar. Lúcifer criou uma estratégia para poder desestabilizar a atmosfera do céu. Meus queridos, amados irmãos, o pecado ele traz rebelião contra Deus. O pecado é quando nós decidimos reconhecer a nós mesmos como o Senhor da nossa vida e deixamos Deus em segundo lugar. O pecado é quando você diz assim: eu faço o que eu quero e ninguém tem nada a ver com a minha vida. Eu é que sou de maior, agora eu faço o que eu quero. Ninguém, nem pastor, nem ninguém aqui vem me falar nada, porque eu faço o que eu quero. Isso é quando você se torna o seu próprio Deus. A satisfação do eu tem sido a ruína de milhares de pessoas que desejaram um dia seguir a Cristo, mas perderam a capacidade de renunciar-se a si mesmo. Quando você perde essa capacidade de renunciar a si mesmo, para que o Espírito de Deus comece a dirigir a sua vida, é quando você começa a se tornar o seu próprio Deus. É quando você começa a se sentir mais importante do que os outros. É quando você começa a querer realmente olhar para as pessoas e dizer: graças a Deus que eu não sou como o irmão fulano. E eu sei o que é isso, porque eu já estive nessa posição. Eu sempre achei que eu era um pastor melhor que todo mundo. Eu passei anos na minha vida achando que eu era o melhor pastor do mundo, até o dia que um grupo de anciãos da igreja que eu era pastor se reuniu, foi na associação pedir para me tirar do pastorado da igreja. Eu falei: mas não é possível, eu sou o melhor pastor do mundo, como é que esses anciãos não veem isso? Eu não me tirar. Não é possível uma coisa dessa.
Eu aprendi da maneira mais dura que não existe pastor melhor que outro. O que existe é pastor que gasta muito tempo de joelho e pastor que gasta pouco tempo de joelho. E é isso que vai fazer a diferença. Eu aprendi que não existe membro bom na igreja, nem membro ruim na igreja. Eu aprendi que existe membro da igreja que passa muito tempo de joelhos com o Pai. E há membros que passam pouco tempo de joelho com o Pai. E há membros que não se ajoelham nunca dentro do Pai. E é isso que vai determinar quem é quem aos olhos do Pai. Não é o nosso cargo, não é a nossa função, não é a nossa cor, não é o nosso dinheiro, não é nada disso. Lúcifer, ele iniciou uma rebelião no céu. E a rebelião dele tinha dois princípios. Primeiro, não adore a Deus. Segundo, não obedeça a Deus. Com essa premissa, Lúcifer levantou fora do céu a terceira parte dos anjos. Para que você precisa adorar a Deus? Para que você precisa obedecer a Deus? Mas eu já disse a vocês que a obediência que Deus aceita é a obediência por amor. É a nossa devoção a Deus por amor, pelo desejo de vir à casa de Deus, de estar aqui na casa de Deus. Na frente da minha casa tem um salão do reino imenso. Eu saio de casa, minha rua acaba, eu viro à esquerda para sair, aqui está um tremendo salão do reino. E eu tenho três igrejas, toda noite eu tenho culto numa igreja. Culto de oração em noites diferentes para eu pregar toda semana na igreja. Então eu tenho culto na terça, na quarta e na quinta. Toda noite, quando eu volto do culto, o salão do reino está coalhado de veículos no estacionamento. Lotado. E a minha esposa disse assim: mas esse povo do reino aí tem culto todo dia. E está cheio todo dia. Eu falei: bem, esse povo deve estar buscando o reino. Mas na nossa igreja a gente só tem uma noite na semana, né? Aquele pingado de gente, aquele monte de banco vazio, estacionamento da igreja, porque você não é um carro. O povo não vem. Falei que o nosso povo já está salvo, já tem a verdade, já está no paraíso, ninguém precisa buscar mais nada, já está todo mundo feliz. Nós não sentimos necessidade do Salvador, nós perdemos o senso da presença de Deus na igreja, em casa, no trabalho e, por fim, na vida. Nós temos uma cartilha de pode e não pode. Quantas pessoas me procuram: pastor, é pecado fazer isso? É pecado fazer aquilo? As pessoas, elas querem uma palavra: isso você pode fazer, isso você não pode fazer. Isso mostra a ausência de Deus na nossa vida. Isso mostra a ausência da comunhão com o Pai. Isso mostra a falta de conhecimento das Escrituras. Porque quando você começa a andar com Deus, a sabedoria, ela vem de quem? Ela vem de Deus. A sabedoria e o discernimento. Jesus diz assim: Laodiceia, eu aconselho que de mim tu compres ouro refinado pelo fogo, vestiduras brancas para vestir, colírio. Deus dá um remédio. Deus diz assim: quando você realmente abraçar o amor e a fé de Deus, quando você se cobrir com a justiça de Cristo e você usar esse colírio espiritual, a linguagem de Laodiceia é espiritual. É por isso que a gente não entende a mensagem, porque nós queremos as coisas materiais, visuais, físicas. Mas é o lado espiritual que vai transformar você. São essas características espirituais que vai transformar a sua vida e vai fazer de você uma nova criatura em Cristo Jesus. Eu sofro quando eu chego na igreja 9 horas e eu vejo os bancos vazios. Irmãos, o nosso problema é que nós somos extremamente comprometidos com as nossas coisas, extremamente relaxados com as coisas de Deus. É por isso que nós temos problemas para vir à igreja. Temos problemas para estudar a lição da escola sabatina. Temos problemas para ler a Bíblia. Temos problemas para nos alimentar espiritualmente, gastar tempo com Deus. Nós não sentimos prazer em vir à casa de Deus. O sábado para mim é um dia muito especial. Eu estou fazendo um trabalho espiritual comigo mesmo para parar de trabalhar no sábado. Vocês sabem que eu trabalho no sábado. Vocês sabiam disso, não? Tenho que pregar para vocês, mas eu vou parar de trabalhar no sábado.
fechar as portas da igreja para acabar o culto da manhã, e não tem mais coral, não tem mais nada. Eu estou ensinando a minha igreja que ele tem que usar o tempo dele para fazer as coisas de Deus, não usar o tempo de Deus para fazer as coisas de Deus. Ah, vamos ensaiar o coral no sábado da tarde, porque na semana está todo mundo ocupado. Então você quer roubar o tempo de Deus porque você não quer dar o teu? Olha só o egoísmo. Ah, vamos fazer trabalho missionário no sábado da tarde. É lícito fazer o bem no sábado? Claro que é. Mas por que você não usa o teu tempo para fazer o bem? Por que você não usa o sábado para gastar um tempo com Deus? Eu amei essa cidade aqui. Porque aqui o cara está 10 passadas e está no campo. Natureza. O sábado aqui devia ser um deleite, porque toda tarde eu ia pegar minha família e sair pelo mato, vendo as belezas que Deus criou. Hoje eu subi uma montanha e fiquei maravilhado. Falei assim, é uma glória morar por aqui. Mas o que é que você faz no sábado? O que você faz no sábado? Como é que você está observando o sábado? Você começa a encher o sábado de coisas. Eu já disse a minha igreja, irmãos, o ano que vem nós vamos fazer um plano. Não vai ter mais nenhuma comissão dia de sábado. Não tem reunião, não tem treinamento, não tem mais nada dia de sábado. O sábado é para ir à casa do Senhor e depois celebrar o sábado com a minha família no meio da natureza. Esse é o sábado, Senhor. No sábado não vai ter essa comilança. Sábado agora vai ser frutas e legumes. Não se acende fogo, não se lava prato. O dia da preparação vai ser preparado tudo para o dia seguinte. O dia do Senhor é diferente. A comida é diferente, a rotina é diferente. Tudo é diferente, porque é o dia do Senhor. Eu conheço alguns irmãos aí que estão parando de trabalhar na sexta-feira para fazer na sexta dia de preparação. Aqueles que são autônomos. Conheço alguns que fecham o seu negócio meio-dia. O Espírito de Deus está se movendo por aí. Outro dia tem um pastor evangélico, eu li um livro dele lá nos Estados Unidos. E eu me interessei pelo livro dele, porque o livro dele é sobre comunhão. E aí quando eu abri o livro, tinha um capítulo sobre o sábado. Ué, esse cara é evangélico, a igreja dele vai no domingo. E ele tem um capítulo de Deus só, sabe? Quando eu fui ler, ele falava numa aula, como guardar o sábado. Ele disse assim, o sábado é o dia do Senhor. É por isso que eu vou na igreja e trabalho no domingo, mas eu guardo o sábado. Não compro, não vendo, não ligo internet no sábado. Sexta-feira é o dia da preparação, minha rotina é essa, essa. Eu falei, nossa, eu vou pegar esse livro aqui para passar para os adventistas. Eles aprenderam a guardar o sábado. Porque o homem evangélico vai para a igreja no domingo, celebra no domingo, mas guarda o sábado melhor que os adventistas. Falei, as pedras estão começando a clamar por aí já. Porque o povo do Senhor está perdendo o senso da presença do Altíssimo. Não temos mais prazer em vir à casa de Deus. Eu não vou perguntar aqui se o culto de quarta-feira dessa igreja tem esse auditório aqui. Mas se tiver, louvado seja Deus por essa igreja. Mas se também não tiver, devia ter. O culto da quarta-feira devia ser tão cheio quanto do sábado. A escola sabatina, 9 horas, devia estar tão cheio quanto o culto divino. Mas o povo de Deus está perdendo o senso da presença dele. Já não existe mais gozo em vir à casa do Senhor. E esse é o nosso problema. Achamos que vamos para o céu. Estamos fazendo as coisas por obrigação, não por amor. Eu era pastor da igreja central de João Pessoa. E havia uma irmã. Ela vinha ao culto todo sábado, domingo, quarta-feira. E ela vinha com o esposo dela. Toda quarta-feira aquela irmã estava lá, fielmente. Ela e o esposo participavam dos acampamentos, das atividades da igreja, de tudo, uma bênção. Uma bênção. E eu, maravilhado. Eu vou dizer uma coisa para vocês. Quiser me apedrejar, pode jogar as pedras, não tem problema não. Mas eu dou muito valor para aqueles irmãos que são comprometidos com Deus. Não falta. Na hora e sempre. Esses vão chegar lá no reino, porque estão priorizando o reino de Deus. E ela era dessas irmãs. E o marido dela também. E eu cumprimentava eles e abraçava bem. Um dia eu estava numa conversa com meus anciãos, depois de 6 meses que eu tinha assumido o pastorado da igreja. E uma senhora disse, olha, você viu o marido da irmã fulano lá? Eu falei, ah, semente cristã. Ele falou, não, ele é ateu. O quê? A irmã é batizada, mas o marido é ateu. Ateu?
dela, tem que estar aqui todo sábado em quarta-feira, vai fazer trabalho missionário com a esposa, vai para todo canto, vai para tudo. Pois é, mas ele não crê em Deus, ele é ateu. Eu não acredito, porque o homem está melhor adventista do que um monte que tem aqui dentro. Ele é ateu? É ateu. Ah, é, aquilo me intrigou. E aí eu comecei a conversar com ele, me achegar, ele precisa converter esse ateu agora. Eu fui me aproximando e eu falei, escuta, você é ateu? Ele falou, sou ateu, mas eu gosto de vir aqui. Eu sou ateu, mas eu gosto de vir aqui. Eu me lembro de um sermão que eu pregava, ele passava na porta e falava assim, pastor, que lindo sermão, como eu gostaria de acreditar nas suas palavras. Muito obrigado, e pastor. Um dia eu falei assim, olha, eu posso te dar um livro para você ler? Ele falou assim, pode, se for dessa Ellen White aí eu leio, não tem problema não. Eu falei, como é que você sabe que é de Ellen White? Ah, porque vocês só falam de Ellen White? Eu falei, mas é dela mesmo que eu quero te dar o desejado de todas as nações. Eu falei, pois não, vou ler. Depois dos três meses falou, olha, terminei teu livro, uma bênção. Foi uma bênção? Foi uma bênção. Eu bebi aquele livro, que coisa linda, que linguagem. Como eu gostaria de acreditar no que estava escrito naquele livro. E eu ficava impressionado, eu falei, meu Pai do Céu, eu nunca tive um negócio desse, o homem é ateu. E ele vem aqui comprometido com a igreja em tudo, até no trabalho missionário, melhor do que muito adventista que está aqui. Mas não é possível um negócio desse. Um dia, eu fui conversar com ele, e eu disse, era um sábado da tarde antes do jantar, todo mundo batendo papo, eu falei, ele estava lá no Correio Paraibano, na lista. Eu falei assim, mas eu não entendo você. Eu falei, por que, pastor? Você não é adventista, você é ateu, você não crê em Deus. E você vem aqui, melhor do que muito adventista, participa dos acampamentos, de carnaval, participa das atividades, dos jornadas, de tudo você está presente. Como é que você não é adventista? Por que você faz isso? E ele disse para mim, pastor, você quer saber porque eu faço tudo isso? Isso não me pesa. Não me pesa, eu faço com o maior prazer, com a maior alegria, com a maior felicidade. Eu falei, por quê? Ele disse, por uma única coisa, porque eu amo a minha esposa. Só por isso. Eu sei que se eu vim para a igreja, ela fica feliz. Eu sei que se ela vai dar um estudo bíblico, eu vou com ela e fico lá do lado dela, ela fica feliz. E eu fiquei olhando para ele assim, não sabia nem o que falar, irmão. O amor, ele tem um poder especial que transforma. É o amor que a gente fala. E esse amor é uma coisa que vem de Deus. Esse amor é que vai fazer você, no dia que você entender o amor de Deus, não tem como a sua vida não responder, não tem. Eu nasci nessa igreja, eu vivi muitos anos nesses bancos infelizes, sem a alegria da salvação, infeliz sem a alegria da salvação. Eu não conhecia esse Deus, esse amor extraordinário. Mas chegou um dia que eu tive que fazer a minha decisão. Chegou um dia que essa coisa de conhecer e não viver não podia mais continuar na minha vida. E tive que dar um basta nisso. Eu não aguentava mais ser fariseu, ser saduceu. Eu não aguentava mais vir aqui por uma obrigação. Eu não aguentava mais, mas eu também não aguentava ir para o mundo, me entregar para o mundo e ficar fora do reino. E a minha vida era um conflito dos séculos, está dentro de cada um de nós. Mas em algum ponto da minha vida, mesmo com 30 anos, nascido dentro da igreja, mesmo sendo pastor, eu tive que tomar uma decisão, eu tive que conhecer o Deus que os meus pais me ensinaram a servir. Vocês não sabem o que é chegar no sábado de manhã e você não ter a menor vontade de ir para a igreja. E você não tem a menor vontade de pregar, mas você é o pastor e você tem que ir. E você vem. E às vezes Deus me usava no púlpito e eu ficava chocado, chegava em casa chorando. Porque eu sabia da minha condição espiritual precária. Como é que Deus pôde me usar hoje para dar uma mensagem para a igreja? E chegou um dia que eu não aguentei mais. Chegou um dia que eu dizia assim, ou eu largo o ministério, ou eu deixo tudo isso. Ou eu realmente vou me render a Deus, conhecer esse Deus, me entregar a Deus.
No dia que eu decidi conhecer e experimentar esse Deus, a minha vida mudou. As prioridades mudaram. Mas eu descobri que a vida cristã é uma guerra, é uma luta. Esse processo de santificação não é uma coisa muito fácil. Meus queridos, o poder do mal, o poder que está na vida das pessoas, ele cria uma oposição. Foi isso que Lúcifer fez no céu. Lúcifer, ele criou uma oposição contra Deus. O pecado, ele traz dentro da nossa natureza uma oposição, né? Por exemplo, vocês veem na política, quando a gente é contra o governo, tem gente que é contra só porque é contra. Eu me lembro de um ancião que eu tinha, e eu tinha um conselho de anciões que se reunia todo mês para planejar as atividades da igreja, levar a agenda da comissão. E um ancião, ele foi eleito, novos anciões, tivemos a reunião e falou: pastor, quero te avisar uma coisa. Falei: o que é? Foi você contra o senhor em tudo aqui. Porque ninguém pode estar do mesmo lado, tem que ter alguém contra. Mas irmão, nós somos os líderes da igreja, tem que falar a mesma língua. Mas pastor, se a gente tiver tudo do mesmo lado, não presta. Tem que ter uma oposição. Irmão, não fala isso, porque lá no céu teve uma fonte de desgraça. Não, pastor, você é uma oposição. Eu sempre vou ser uma oposição. Eu gosto do senhor, trabalho com o senhor, mas você dá conta de tudo. E eu fiquei assim meio chocado, né? Claro, só deu para dizer assim, há um ano. Depois não dava mais, porque a oposição dele estava ficando maligna. A oposição dele estava se espalhando dentro da congregação. E eu falei: não posso, eu preciso de anciões que ajudem a igreja a ir à frente, não para trás. Mas há pessoas que querem ser oposição. Agora mesmo a minha igreja é uma cultura diferente da minha, porque são americanos, uma língua diferente. Mas é impressionante que nós temos uns donos de igreja quando eu cheguei lá. O pastor não podia fazer escala de pregação, ele não organizava a Santa Ceia, ele não fazia absolutamente nada, e ainda era obrigado a acabar o culto meio-dia. Se desse para ele vir para meio-dia, tinha que acabar meio-dia. A lei estabelecida pelos donos da igreja. 25 anos no carro. E eu passei esse ano e meio no deserto mesmo. Mas aí veio a eleição agora. 3 meses a comissão da nomeação teve reunião. Mais de 30 horas de reunião. E finalmente a vassoura passou. Ele limpou tudo. Agora vai entrar uma nova liderança. Agora vai entrar um novo caminho. E é interessante que a grande maioria da igreja me aplaudiu, porque o pastor chegou agora, finalmente livrou a gente do jugo dessas famílias. Mas o povo que saiu também, no mesmo dia eu virei herói bandido. Não sei como pode um pastor ser um herói no mesmo dia, quando a ata foi lida lá, eu era herói pro lado esquerdo da igreja e bandido pro lado direito. E aí eu tirei férias. Eu vou me embora daqui. Vou lá para a laranja da terra. Quando eu voltar agora, eu vou ver o que aconteceu. O inimigo está dentro das nossas igrejas. O diabo não está mais lá fora, não. O diabo está aqui dentro. Ele está convertendo os soldados dele para ser adventista também. Falsos adventistas. Aqueles que entram aqui dentro são para dividir o povo de Deus. Vem aqui fazer a mesma obra de Lúcifer. Os nossos bancos estão cheios deles. Pessoas que não querem santificar, pessoas que não querem se reformar, pessoas que não querem se transformar, pessoas que querem criticar. Crítica vem do diabo. Sua causa pode ser a mais linda do mundo, mas se tiver crítica no meio, não vem de Deus. Não vem de Deus. Sabe, meus queridos, nós cristãos éramos para ser o sal da terra. A gente devia sair aí na sociedade e fazer uma influência. Mas nós nos alienamos da sociedade que precisamos salvar. Eu não vou perguntar aqui quantos amigos não adventista você tem. Porque nós fazemos a coisa de uma tal maneira que quando a pessoa se converte, abandona os amigos tudo. É como eu estou só, vocês estão tudo perdidos. Não posso ser mais amigo de vocês. Nós precisamos nos misturar com as pessoas que a gente quer salvar. Mas a gente não pode se misturar com as pessoas para pregar o sábado para elas. Nós temos que mostrar Jesus para elas. Quando você sai por aí na sociedade, no seu trabalho, mostrando o amor de Jesus, servindo as pessoas, andando a segunda, a terceira, a quarta milha pelas pessoas, as pessoas elas não vão ver
não vai ter preconceito. O amor não tem preconceito. O sábado tem preconceito. O adventismo tem preconceito. Mas o amor não tem preconceito. A maior necessidade dessa comunidade laranja da terra é de ser amada. E é isso que o povo de Deus devia fazer. A gente precisa sentir compaixão e amor pelos perdidos, e servi-los, e amá-los, e exercer uma influência celestial nessa comunidade. Eu observei aqui que no sábado começa quase todo fechado. Pois será que esses comerciantes aqui são tudo adventistas? Mas se eles não são, já é um testemunho dessa igreja. E eu louvo a Deus por isso. Mas nós precisamos nos tornar a igreja do amor, irmãos. Nós precisamos mudar o nosso perfil. Eu me lembro de uma vez que eu fui pastor de uma igreja em Dallas. E depois eu me mudei para New Jersey, do lado de Nova York. E foi um grupo de irmãos me visitar lá, e eles queriam conhecer Nova York, nós fomos então conhecer. E quando chegou lá, me deu uma ideia. Eu falei assim, vamos fazer um teste aqui. Então eu comecei a andar, parei na frente de um prédio bem alto, comecei a olhar para cima. E aí daqui a pouco veio o segundo, tinha umas 8 pessoas a gente, nosso grupo. Depois chegou o outro, ficou olhando para mim. Daqui a pouco estavam nós todos olhando. Aí daqui a pouco eu comecei a notar que tinha mais gente para olhar também. Eu comecei saindo, né? Depois eu saí, pus o outro, saí, pus o nosso grupo todos saiu do outro lado da rua. E tinha para mais de 30 pessoas olhando para cima lá, e a gente já tinha tudo saído. Eu fiquei pensando assim, coitado dessas pessoas, eles estão olhando para cima, não sabe por quê. Todos os 30 da lá, não sabe por quê. Você sabe por que você está aqui essa noite? Você sabe por que você faz parte do movimento do Advento? Você sabe por que você é adventista? Você sabe? Qual é a razão que você não disse batizou? Qual é a razão que você vem aqui toda semana? E aí eu me lembro do nosso amigo ateu, que eu contei a história para vocês. No sábado à tarde a gente estava conversando novamente, sempre antes de Jotel, tem uns encontros ali na entrada da igreja. E ele olhou para mim assim e disse, pastor, você está vendo teus ovelhos aí? Eu conheço um por um. Conheço eles aqui dentro da igreja, conheço eles lá fora da igreja. Porque eu já tenho andado aqui muitos anos com a minha esposa dessa igreja. O senhor pensa que esse povo aqui ama Jesus? O senhor pensa mesmo que eles querem ir para o céu porque amam o Salvador? Pastor, esse povo quer ir para o céu para salvar a pele deles do fogo eterno. São tudo um bando de egoístas. Eu conheço a vida desse povo. Eles estão com medo do fogo para cair, porque eles estão aí tentando guardar o sábado, fazer tudo que está escrito na Bíblia. Mas não é porque eles amam a Deus, não. E eu fiquei calado. Eu fiquei calado. Porque eu comecei a achar que ele tinha razão, eu conhecia os meus. Eu conhecia o meu. E às vezes eu fiquei pensando, por que você está seguindo o Salvador? Por que você está seguindo Jesus? Por que você está aqui essa noite? Nós estamos no meio de uma rebelião nesse planeta. Existe um conflito sendo travado. A luta é pela posse do teu coração, do meu coração. Satanás, a Bíblia diz, está preparando ciladas diárias para fazer você perder a tua fé, perder a tua confiança, perder a tua entrega a esse Salvador que te ama, que quer te encher de poder. Mas nós queremos seguir a multidão. Nós queremos seguir a multidão. Nós queremos seguir a moda. Eu tenho uma filha que estuda no internato. E um dia ela me ligou. E ela disse, pai, eu estou ligando porque eu vou pintar o meu cabelo de roxo. Eu falei, o que é, minha filha? Você vai limpar, vai pintar o cabelo de roxo. Ela falou, é isso, pai. Eu falei, minha filha, você não vai pintar o cabelo de roxo, não. Falei, pai, eu vou, eu já sou de maior, tenho 18 anos. Falei, não, você não vai, não, porque quem paga as suas contas sou eu, e quem paga as contas é quem manda. Você não vai pintar o cabelo de roxo. Às vezes eu fico surpreso com alguns pais aí, que os filhos já são 18, ela fala o que eles querem, saem, chega a hora que quer. Enquanto o seu filho estiver comendo do seu prato e você estiver pagando as contas dele, é bom ele obedecer por suas ordens. É assim que funciona. Você só vai ter independência se você puder pagar as suas contas. Eu não falo mais nada, só oro por você.
Pai, eu quero pintar, mas minha filha, o que é que as pessoas vão pensar? Pai, eu não estou preocupado com as pessoas. Falei, mas minha filha, eu não conheço ninguém de cabelo roxo. Se você pintar o cabelo de roxo, todo mundo vai pensar que você está doida, e eu também. Para com isso, minha filha. Eu estou começando a ficar preocupada com você. Falei, pai, você acha mesmo? Você acha mesmo que eu estou ficando louca? Eu falei, ó, minha filha, essa ideia de pintar o cabelo de roxo, eu nunca vi, é a primeira vez que aparece na minha frente. E eu estou lidando com gente há 30 anos. Eu falei, pai, agora eu me preocupei um pouco. Com o povo eu não estou preocupado, não, mas com você eu estou. Então você não vai pintar o cabelo de roxo. As pessoas querem ser diferentes. Elas querem ser mais bonitas. As mulheres vão no salão de beleza. Elas vão no espelho e não gostam do que vê. Mas Deus vê o interior. Como é que é o interior? Se você não está gostando do exterior, imagina o interior. O que vale é o interior. Nós estamos começando a valorizar coisas temporais. Você pode pintar o teu cabelo, mas se você continuar pintando, ele volta para a cor que era antes. Irmãos, tudo que o diabo faz para cobrir o que Deus faz é temporário. Passa. Eu não estou dizendo que é pecado pintar o cabelo, hein, irmão? Não vou me apedrejar aqui hoje à noite. Alguém, minha esposa disse que eu devia pintar o meu cabelo, que ele está ficando branco. Mas eu não acho bonito branquinho assim. Ele diz a minha idade. Ele diz quem eu sou, o que eu sou e quando eu estou indo. Não adianta eu ficar fazendo cirurgia aqui para tirar minhas pregas. E chega uma hora que não dá mais. Não é? Não dá mais. Esse é o ciclo da vida. Deus me fez assim. Eu me lembro de um colega meu que foi lá na África me visitar e ele tirava foto de tudo, do pneu do carro, do vidro do carro. E eu estava dirigindo o carro e ele do lado de cá tirando foto minha. Depois ele me mostrou uma foto minha lateral, eu nunca tinha percebido como meu nariz era grande. Nossa, eu falei para minha esposa, olha, irmão, eu já tenho quase 50 anos aqui, nunca pensei que eu tinha esse narizão grande. Mas eu fui no espelho lá de frente e me achei bonito. O lado pode ficar meio grandinho, mas de frente, ok. Não tem problema. Eu tinha um defeito físico terrível. Eu tinha um queixo muito grande. E o meu apelido era Queixinho na escola. E eu tinha um trauma desse apelido. Mas eu continuei com o meu queixinho, virei pastor. Quando eu cheguei pastor da igreja, vi uma irmã que trabalhava num consultório ortodontista. Pastor, o senhor tem um problema grave aí na sua arcada dentária. O senhor devia ir lá fazer um exame. Eu falei, tá bom, eu vou lá. Quando eu fui lá, ele examinou e falou assim: olha, eu vou te mandar para um especialista, porque eu acho que você tem um problema. A sua arcada dentária de baixo está cedendo, por isso está ficando queixudo. Não conseguia fechar os dentes em cima do olho. Você vai ter que fazer uma cirurgia. Eu falei, meu seguro não vai pagar cirurgia de estética. Eu estou bem assim, não tem problema não. Eu já casei, minha esposa me ama, não tem problema não. Precisa mexer aqui no meu queixo, não. Mas aí eu fui no especialista e ele disse que a parte da arcada de baixo estava cedendo e o orifício da respiração estava fechando e eu poderia morrer dormindo. Porque a arcada estava cedendo. Ele falou, você vai ter que fazer uma redução de mandíbulas. É por isso que vocês estão vendo esse queixinho simpático aqui hoje. Olha, foi um calvário. Um mês sem comer, só ficando vivo, cortou os ossos das mandíbulas e com uma cirurgia terrível. E agora, quando eu cheguei na igreja depois, os irmãos tudo aplaudindo. Agora o pastor está bonito. Eu falei assim, mas eu já era bonito antes. Só que vocês não enxergavam. A beleza está na minha cabeça, não está na de vocês. A espiritualidade, ela está dentro de você. Não comece a medir a sua vida cristã pelo que os outros falam, mas não siga a sua consciência, siga o que está escrito, porque a sua consciência também não é um guia seguro. Lúcifer, ele criou um distúrbio no céu, e a Bíblia diz que depois que ele criou esse distúrbio, ele criou uma guerra, um conflito.
Meus queridos, há certas coisas na nossa vida que nós precisamos compreender que só Deus pode resolver. Se você abrir a sua Bíblia em Apocalipse capítulo 7, capítulo 12, versículo 7, olha só o que a Bíblia diz. Apocalipse 12, capítulo 7, aliás, Apocalipse capítulo 12, de 7 a 9. Olha só o que a Bíblia diz, Apocalipse 12, 7 a 9. A Bíblia diz assim: e houve guerra no céu, e Miguel e seus anjos batalhavam contra o dragão, e o dragão e os seus anjos batalhavam, mas não prevaleceram, nem mais o seu lugar se achou no céu. E foi precipitado o grande dragão, a antiga serpente que se chama Diabo, Satanás, que engana todo mundo, e ele foi precipitado na terra, e os seus anjos foram lançados com ele. Uma batalha no céu. Lúcifer foi expulso dessa batalha. Lúcifer foi expulso do céu com a terça parte dos anjos do céu. Uma guerra de criatura contra o Criador. Ao confrontar Deus, Lúcifer achava que poderia vencê-lo. Ao confrontar Deus, Lúcifer achava que ele tinha alguma chance de derrotar um Criador. Mas a Bíblia diz assim que Lúcifer não prevaleceu e foi expulso do céu. Na verdade, não foi Deus quem expulsou Lúcifer, foi Lúcifer que expulsou Deus da sua vida. E essa é a mesma coisa que acontece hoje conosco. Nós expulsamos Deus da nossa vida. Não é Deus que nos rejeita, mas somos nós que rejeitamos a Deus. A maioria dos problemas e dificuldades são coisas que nós nos metemos sem primeiro orar, sem primeiro consultar a Deus. Às vezes a gente vê um palmo de rosto bonito, se apaixona, e não tem quem tire da sua cabeça que você não casa com aquele rosto bonito. E depois você vive uma vida desgraçada, porque você não parou para refletir o que, que Deus diz a respeito daquela pessoa que a gente deve escolher, deve casar e deve viver. Os nossos jovens aí, eles estão namorando. Quando acaba de pedir namoro, eles celebram o namoro com um beijo na boca. Eu disse para minhas meninas: vocês só vão namorar com 18 anos, essa é a lei da casa. Pai, por que vou só namorar com 18 anos? Porque, filho, se você com 15 começar a namorar, o menino vai te dar uns beijinhos, abraços, vai despertar a tua sexualidade, você não vai aguentar ficar sem sexo até os 23, 24, quando chegar a hora de você casar. Então é melhor você retardar o seu namoro e retardar, despertar a sua sexualidade. Mas, pai, todo mundo aí está namorando, mas você é igual a todo mundo ou você é diferente de todo mundo? Não, eu quero ser diferente de todo mundo. Então você namora com os 18, porque todo mundo namora com os 14, 15. Eu disse: minha filha, é o seguinte, as meninas aí, é moda agora namorar um, namorar outro. Quando você vai comprar um carro, você quer comprar um carro, você tem dinheiro para comprar um carro zero, usado, seu primeiro carro. Você vai comprar um carro usado, que todo mundo usou aí, dirigiu, ou você vai comprar um carro zero, se você tiver o dinheiro? Vai comprar um carro zero, então você não namora com ninguém. Se preserva o seu marido, porque Deus tem um homem para você que vai te fazer muito feliz. Esse negócio de seguir o costume do mundo está acabando com o filho de Deus. Os filhos de Deus estão seguindo os costumes do mundo, na comida, na roupa que veste. Quando você veste uma roupa para vir para a igreja, você vai na frente do espelho e pergunta se você cruzar diante da bóveda celeste e passar na sala do trono de Deus, se aquela roupa, Deus vai ficar feliz de ver você com ela. Se você achar que Deus não vai ficar, por favor, não venha para a igreja com essa roupa. As nossas irmãs, as nossas jovens, estão vindo com roupas para a igreja que blasfemam contra o nome de Deus. E às vezes elas não entendem que certas maldições estão na vida delas. Não adianta, meus jovens. Não adianta você fazer sexo antes do casamento e vir aqui vestido branco perante o pastor, fazendo voto de pureza, porque a brancura significa pureza. E você não está pura, você está mentindo diante de Deus, mentindo para a congregação, mentindo para a família, mentindo para os pais. E a oração que o pastor faz, que era para ser uma bênção, vira uma maldição. E é por isso que tem tanto divórcio hoje no meio do povo de Deus, porque nós perdemos o senso do Deus que servimos. Nós não somos honestos e íntegros.
Se você está fazendo sexo com o seu namorado e quer casar, é melhor você fazer um culto lá na tua casa, chamar os parentes, o pastor vai lá fazer uma oração, e aí vai pedir perdão pelos teus pecados, e aí vai ter bênção no teu casamento. Não vem aqui fazendo festa e convidando a igreja e vestindo de branco, quando você já é impura, maculada, imaculada, e já manchada pelo pecado, enganando a Deus. Não, Deus não se engana. Deus não se engana. A sensualidade invadiu os arraiais do Senhor. Vai haver mais misericórdia para Sodoma e Gomorra do que estes mesmos adventistas que não sabem controlar sua sexualidade. O sexo é como um vulcão, ele adormece. E às vezes é melhor adormecer ele. Porque a Bíblia diz assim: se a tua língua vai impedir de tu ir para o reino dos céus, o que é que tu faz com ela? Se a tua mão vai impedir de você ir para o reino dos céus, o que é que você tem que fazer com ela? A mensagem aqui é muito forte. Você tem que adormecer o seu sexo. O sexo ele desperta e ele adormece. Mas não fique coadunando com o pecado. Não fique achando que você pode aproveitar os prazeres da carne e o reino, porque isso não combina. A guerra que houve no céu foi porque o pecado veio existir, e o pecado ele criou uma separação entre os anjos de Lúcifer e os anjos de Deus. Meus queridos, Lúcifer lutou contra Deus e não prevaleceu. E a Bíblia fala de um outro personagem que lutou contra Deus também, e ele não prevaleceu também. Vocês sabem quem é esse personagem? Quem é um personagem que lutou contra Deus também e não prevaleceu? Jacó. Jacó era esperto demais. Ele aprendeu a esperteza dele com quem? Com a mãe dele. Foi educação. Mal educação, vamos falar assim. Foi mal educado. Se tornou um mentiroso. E olha, Jacó se arrependeu lá em Betel, fez voto de naudismo, fez voto de ser bom cristão. Mas quando Labão começou a explorar ele, ele metia os galhos lá e dizia assim: vamos botar aqui os bode e os carneiros para ver aqui. E as malhadas, quando Labão dizia: as malhadas é sua, saía mais malhada para ele. Ele continuava enganador. Já estava dentro da igreja, já era batizado, já era adventista, já estava tudo certinho com a vida dele, já dava o dízimo, já fazia tudo, parecia um bom cristão, mas teve rola no sombro. Estava lá o pecado. É assim, a igreja está cheia de gente igual Jacó. Mas em algum ponto da vida de Jacó ele precisava se render. Estava perdido dentro da igreja, igual uma grande multidão que está hoje perdida dentro da igreja. Talvez essa noite eu esteja falando para alguém que está perdido dentro da igreja, igual Jacó também estava. Mas naquela noite ele decidiu ir para o Vale de Peniel, ele decidiu cruzar o Val do Jaboque, e de repente um cidadão pega uma espada e começa a lutar. Havia uma angústia no coração de Jacó, uma angústia pela sua vida pregressa, afastada da família, enrolando, mentiroso. Pecados passados que amarguravam a sua alma. Sua vida, ainda que estando dentro da igreja, não era uma vida íntegra, honesta, fiel perante o Pai Celestial. Naquela noite, Jacó lutava. Mas há uma diferença entre Lúcifer e Jacó. Lúcifer sabia que ele estava lutando contra Deus. Jacó não sabia que ele estava lutando contra Deus. Quando a aurora veio, o anjo tocou na coxa, e ele então ficou manco, e ele percebeu que estava lutando contra Deus, e ele segurou na mão do anjo e disse assim: eu não te deixarei ir se tu não me abençoares. Eu não te deixarei ir se tu não me abençoares. Meus queridos, Jacó saiu do vale de Jaboca transformado, renovado, uma nova pessoa, um novo nome, um novo homem. Não existe associação entre a luz e as trevas. Não há espaço para o pecado no reino de Deus. Lúcifer não poderia permanecer no céu com seus anjos. Se você está com Deus, não há espaço para o pecado. Mas se você também está agarrado ao pecado,
não há espaço para Deus na sua vida. Você pode ficar vivendo esse evangelho vegetativo dentro da igreja, infeliz, sem sentir a alegria da salvação, sem sentir o poder de Deus na tua vida. Talvez você está dentro da igreja há tantos anos, você nunca sentiu esse poder na tua vida. Você nunca experimentou Deus. Abraão, ele andou com Deus, ele conhecia Deus, ele ouvia a voz de Deus, mas ele só entendeu Deus quando ele experimentou Deus. E ele só experimentou Deus quando ele estava no meio da angústia e do sofrimento. Ele levantou o cutelo para matar o filho, e Deus então poupou o filho dele. Ali ele conheceu Deus, quer dizer. Hebreus diz que ele cria que Deus podia ressuscitar Isaac, que não fazia sentido matar o filho da promessa. Existem coisas acontecendo na tua vida hoje, talvez não faça sentido. Há coisas acontecendo na tua vida que está fazendo você sofrer, que você não entende, mas é Deus te provando para que você possa conhecê-lo por experiência pessoal, um conhecimento profundo. Como cristãos, nós precisamos entender a natureza do pecado. A natureza do pecado, em algum ponto, expulsou Deus da nossa vida e a nossa espiritualidade entrou em declínio. Nós temos o nome no livro da igreja, nós vemos ao culto, aos cultos, nós damos o dízimo, nós nos reputamos bons cristãos e a nossa justiça parece uma boa justiça. Mas ela só serve para os irmãos da igreja, porque Deus olha o coração. Deus olha o coração. Eu posso vir aqui essa noite, essa semana, pregar lindos sermões para vocês e ser o maior monstro dentro da minha casa, maltratando minha esposa e meus filhos, e ninguém sabe. Eu posso enganar. A mensagem do profeta diz assim: esse povo me honra com os lábios, mas o coração deles está longe de mim. Meus queridos, Lúcifer achou que ele podia vencer aquela rebelião. Eu quero ler com vocês aqui um texto. O tempo está contra mim e por isso eu vou pular um pouquinho as coisas que eu ia falar aqui, porque senão o tempo não vai dar. Rebelar-se contra o governo de Deus foi o maior crime. Satanás estava guerreando contra a lei de Deus por causa da ambição de exaltar-se acima, a desaltar-se a si mesmo. E por não desejar submeter-se à autoridade do Filho de Deus, o grande comandante celestial. O problema de Lúcifer, sabe qual foi? É que ele não queria submeter-se a Deus. É só isso. Você, às vezes, quer fazer o que você quer, e você quer, não quer submeter a Deus. Satanás, ele tem maneiras sutis de nos levar a fracassar na vida espiritual. Eu me lembro de uma vez que eu mudei de casa, e eu mudei de estado, e eu tinha que ligar o telefone, e ligava a minha companhia telefônica, o meu telefone. Eu pedi por um plano que eu pudesse ligar para o Brasil. Então eu perguntei quanto era um minuto para o Brasil, e eu falei assim: cada vez que eu fizer uma ligação para o Brasil, eu vou anotar quantos minutos eu falei. Preparava o cronômetro e assim eu fazia. Aquele mês eu gastei $80 falando para o Brasil, ligando para minha mãe e para os meus familiares. Quando a conta veio do telefone, veio zero. Falei: mas cadê as ligações que eu fiz para o Brasil aqui? Eu falei assim: eu não vou confiar nesse povo, vou pegar os $80 aqui e vou estar na poupança. Eu botei os $80 à parte. No mês seguinte, era aniversário de um monte de gente, liguei a conta, veio quase $150. Quando veio a conta, zero. Mas eu falei para minha esposa: olha, tem alguma coisa errada aqui. Botei os $150 na poupança. Veio o terceiro mês, falei outros $100. Veio a conta, zero ligações internacionais. Vi as ligações nacionais e zero internacional. Eu falei: eu estou gostando dessa companhia. É uma boa companhia. Estou fazendo ligações internacionais, não estão percebendo.
Mas eu vou ter que sentar na poupança. Uma coisa é dizer assim, olha, bota o dinheiro lá para. 6 meses. No segundo mês o Espírito já dizia, liga lá. Eu vou ligar amanhã. Eu vou ligar amanhã. Eu tenho que me esquecer de ligar, mas eu vou ligar. Mas uma coisinha me fazia ligar, porque estava muito bom. Depois de 6 meses, a conta já estava em $600. E graças a Deus que eu fui botando dinheiro lá à parte. Aí o Espírito já começou a dizer assim, você está enganando alguém. Por que você não chama a companhia telefônica e acerta essa conta? Você é ministro, você é cristão, você é pastor. E uma voz dizia assim, se esse povo aí ganha muito dinheiro, e se o seu telefone não está conectado internacionalmente, você pode ligar até não querer mais. Irmãos, aqui começou um conflito na minha alma. Ninguém sabia, não falei nem para minha mulher. Mas eu fiquei em dúvida, falei, ah, eu vou aproveitar. Eles não estão sabendo, não está registrado lá. E o Espírito diz assim, você tem que pagar essa ligação, tem o dinheiro que você botou a base, tem que pagar para a companhia. Chegou um dia que eu não aguentei mais o conflito, peguei o telefone, liguei para a moça, falei, minha filha, aqui é do número tal, tal. Ok, senhor, Bezerra. Falei, minha filha, é o seguinte, eu estou há 6 meses com vocês, eu fiz um plano internacional. Ela falou, está aqui o seu plano internacional. É esse. Eu falei, mas e as ligações que eu fiz esses 6 meses? Ela falou, não, o senhor não tem feito nenhuma ligação para o Brasil. Eu falei, não, minha senhora. No primeiro mês eu gastei tanto, no segundo tanto, e ela falou, Mr. Bezerra, me desculpe, mas o senhor não tem nenhuma ligação com o senhor aqui. Eu falei, minha filha, é o seguinte, eu estou falando para você que eu fiz a ligação e falei. Eu falei, Mr. Bezerra, eu estou dizendo que o senhor está mentindo. Só estou dizendo para o senhor que aqui não tem nenhuma existe. O senhor não precisa pagar. Eu falei, então eu não preciso pagar. O senhor não precisa pagar nada, o senhor está limpo aqui. Eu falei, então eu estou limpo aí. Eu estou muito obrigado para saber. E ele quer o telefone. Acabou, já fiz a minha parte, pronto. Continuei, não ligando. Mas o Espírito de Deus, ele não cessa de trabalhar. E eu comecei a me sentir mal de um jeito que eu não conseguia mais nem pregar. Eu disse, não, eu vou ligar de novo. Liguei lá de novo, contei a história toda de novo. Eu disse, minha filha, você pode me dar o número de uma conta para eu pagar $750 que eu tenho aqui de ligação que eu fiz para o Brasil nos últimos 7 meses? Ela falou, infelizmente eu não posso, porque o senhor não deve ser a nossa companhia. Foi minha filha, eu estou dizendo que eu falei, eu não estou dizendo que o senhor está mentindo, eu estou dizendo que aqui não está nada para o senhor pagar, eu não posso receber o seu dinheiro. Foi minha filha, por favor, me passa aí para o teu supervisor. Passou para o supervisor. Foi, eu tenho um problema aqui com o seu funcionário, eu quero pagar uma conta de telefone que eu usei de vocês e ela não quer receber. Como assim? Não, liguei para o Brasil. E ele entrou a conta e falou, não, senhor Bezerra, o senhor não deve nada. Foi o senhor. O senhor, por favor, me dê uma conta bancária aí para eu limpar meu nome e pagar essa conta. Eu falei, não posso receber o seu dinheiro, o senhor não está aqui. Foi, por favor, quem é o seu supervisor? Passa aí para o seu supervisor. Aí passou o nome. Eu disse, olha senhor, eu sou um pastor adventista. E está acontecendo isso e isso. Eu preciso, eu tenho dinheiro aqui, eu botei o dinheiro à parte. Eu preciso saldar essa conta. Eu preciso que você me crie aí um arquivo dizendo que eu estou devendo $750 para eu pagar. Porque eu não preciso ficar em paz com o meu Deus. Eu já falei irritado. Ele falou, calma, reverendo. Calma, reverendo. Calma aí. Quanto é que o senhor deve, tá? No momento. Nos próximos 2 semanas o senhor vai receber uma conta de dinheiro que o senhor está falando que deve, e o senhor vai ficar em paz com o seu Deus. Porque com a ETT o senhor já tem paz. O que você faria no meu lugar? O que você faria? Mas eu liguei lá. Satanás, ele simplesmente abre a porta e ele mostra o que você gosta. E diz assim, agora você que vai entrar mesmo, vou te botar para dentro. Essa é a razão, irmãos, porque eu acredito que a guerra do céu, ela hoje está dentro da igreja. A guerra que começou no céu, ela está na sua vida. Ela está dentro do seu coração. Ela está no dia a dia, nas escolhas que você faz,
mas você não percebe que você tem um inimigo atacando você. Você não percebe que há uma guerra sendo travada na sua vida diária. Sua espiritualidade está tão baixa que você perdeu a percepção de ver o poder do mal lhe cirandando diariamente nas suas decisões. Há coisas que quando eu era pequeno nessa igreja era pecado, e hoje já não é mais pecado. Hoje eu vejo os nossos irmãos fazendo coisas aí que são inadmissíveis. O sábado já não é mais observado como devia. As pessoas ficam procurando atalhos espirituais para suprimir a necessidade delas, quando elas deveriam ser íntegras, fiéis, honestas, falar a verdade. Não importa o tamanho da mentira que você conta, se é desse tamanho ou se é desse tamanho, o pai da mentira é o mesmo. A rebelião do céu causou a tragédia da nossa vida. Como seres humanos finitos, é difícil para nós entendermos essa tragédia do pecado. O mistério da iniquidade é inexplicável, mas o ministério da piedade, que a Bíblia fala em 1 Timóteo 3,16, também é inexplicável. Como é que Deus mandou o Filho dele, deixando a sua divindade no céu, e veio a essa terra, e viveu no meio do pecado como nós, e morreu na cruz do Calvário para salvar a mim e a você? Sabe, meus queridos, eu quero terminar a mensagem dessa noite. Lições do conflito do céu. Quais são as lições que nós podemos aprender do conflito que passou no céu? Primeira lição: nós fomos criados para o quê? Obediência tem que ser por amor. Não adianta você guardar o sábado porque está escrito no quarto mandamento da lei de Deus. Você tem que guardar o sábado porque você ama Jesus, e Jesus é o Senhor do sábado. O sábado vai ser uma bênção. O sábado vai ser um tempo de santificação. O sábado vai ser um tempo de consagração. Quando você observar o sábado como um tempo santo do Deus que você ama, o sábado vai se tornar um deleite para você, porque você ama o Senhor do sábado. Deus quer obediência por amor. Quando você chega na casa de Deus na hora certa, é porque você veio por obrigação. E eu vou dizer um conselho para vocês: a minha igreja, todo sábado, ela é aberta às 7h30 da manhã. E eu desafio os membros da minha igreja a vir cedo para a igreja antes das 9h, para eles sentirem a presença de Deus, para que eles possam ter um tempo sozinho com Deus, sem ninguém fazendo discurso aqui na frente. Chegue na igreja às 8h da manhã, tire uma hora de comunhão com o Criador aqui na casa dele, no santuário dele. Chegue aqui cedo, se ajoelhe, converse com o Pai, sinta a presença dele, abra seu coração a ele. Ensine isso aos seus filhos. Ensine o amor de Deus às suas crianças. Faça o culto da manhã e o culto da noite. Ensine os seus meninos a amar a Deus. Sinta o prazer de vir à casa de Deus. Obedeça por amor. Nós não podemos prevalecer contra Deus. Você não pode enganar Deus, meu jovem. Você aí está com a sua namorada fazendo sexo, tendo carinhos íntimos, e você vem com essa conversa demoníaca com a sua menina, dizendo: eu vou casar com você, você vai ser minha de qualquer jeito, qual é a diferença fazer sexo agora e fazer quando eu casar? Essa conversa demoníaca. Eu vou dizer uma coisa para vocês: existem vários tipos de possessão demoníaca. Uma delas é quando o diabo toma posse e a pessoa fica falando a voz do diabo. Outra é quando o diabo entra na pessoa e faz ela querer satisfazer a carne. Então ela precisa de sexo. Então ela tem que fazer sexo. Ela está possessa pelo demônio para satisfazer a carne dela. Uma possessão demoníaca diferente. Vocês aí que estão fazendo sexo fora do casamento, fazendo sexo
fora fornicando antes do casamento, vocês estão possuídos pelo demônio da carne, da satisfação do eu. É bom você começar num período de jejum e oração, para que os demônios sejam expelidos da sua carne, porque você está violando aquilo que Deus colocou como mais sagrado e santo na relação matrimonial. Nós perdemos o senso do rumo. Você pode vir para a igreja todo sábado, mas o reino vai ser difícil para você. Vai ser difícil. Não adianta vir aqui com cara de fariseu e saduceu, com teu corpo todo imundo e sujo, pecador, possuído pelos demônios, para satisfazer a tua carne. Quando Deus quer derramar o poder dele na tua vida, Deus não pode derramar o poder dele num coração cheio de pecado. A vida cristã é uma disciplina, você tem que disciplinar. Eu vou orar todo dia, eu vou fazer isso todo dia, eu vou ler a Bíblia todo dia. Depois de 3 meses passando você ler a Bíblia, você vai começar a sentir prazer de estudar a Bíblia, não é de ler, estudar a Bíblia. Você não vai poder prevalecer contra Deus, a sua vontade não vai prevalecer. Nós não podemos ficar na presença de Deus com uma vida de pecados. O pecado, ele nos separa de Deus. E sabe o que é mais incrível? É que você pode até sair da igreja, ir para o mundo, gozar o mundo, beber, farrar, dançar, fazer sexo todo dia, satisfazer a tua carne, mas você nunca vai ser feliz. Porque Deus colocou dentro do coração do homem, o Criador colocou isso, um desejo de se relacionar com uma divindade, com um ser sobrenatural. Supernatural, isso é uma coisa que está dentro do ser humano. É por isso que todo mundo busca Deus e há tantas religiões, porque existe dentro do ser humano esse desejo de ser conectado com o supernatural, de ser conectado com a divindade. E Deus espera isso do povo dele. Deus está ansioso para derramar o poder dele na sua vida. Deus está ansioso para ver a tua alma pura coberta com a justiça dele. Deus vai te dar o poder para vencer o pecado. Deus, ele restaurou prostitutas, pessoas destruídas pela sociedade. Deus olhou para aquela mulher adulta e disse assim: onde é que estão as pessoas que te condenavam? E ela disse: ninguém, Senhor. Ele disse, vai, eu também não te condeno. Deu perdão para ela. Mas ele disse uma coisa, mas ele disse o quê? Vai. Esse é o poder para não pecar mais. Quando você se encontra com Deus, ele perdoa o teu pecado, mas ele te dá o poder para você não pecar mais. Não existe associação entre a luz e as trevas. Das lições do conflito do céu, nós fomos criados para o quê? Cuidado para você não estar adorando dinheiro. Cuidado para você não estar adorando as suas posses. Cuidado para você não estar adorando a sua esposa. Cuidado para você não estar adorando os teus filhos em lugar de Deus. Cuidado. A idolatria está no meio do povo de Deus de uma forma disfarçada. Se Deus não estiver dirigindo o automóvel da tua vida, ele não está dentro do carro. Porque Deus não senta no banco de trás nem no banco da frente. Deus está do lado de fora acompanhando você. E é por isso que tem um monte de coisa dando errado aí. Porque você botou Deus para fora do lugar que pertence a Ele. Sabe, meus queridos, nós somos criados para adorar o Criador. Uma vida de adoração dentro da igreja e fora da igreja. Das lições do conflito do céu, nós aprendemos que o culto à formosura corrompe o quê? A indústria dos cosméticos está faturando bilhões e bilhões de dólares. A indústria da moda está faturando bilhões e bilhões de dólares. As nossas irmãs agora estão cultuando a formosura. E agora os nossos homens também estão entrando nessa linha. Existe um culto ao corpo, um culto à beleza. A formosura de Lúcifer corrompeu ele. A formosura de Lúcifer foi a ruína dele. Eu acho que nessa altura você já deve entender que não existe gente feia no mundo. Deus sempre fez alguém que vai achar alguém bonito. O problema é que você quer que a pessoa errada ache você bonita, aí complica tudo. E é por isso que as coisas terminam dando errado. Deus fez cada um para o outro. Está escrito lá.
Eu me lembro quando eu comecei a namorar minha esposa, eu posso falar porque ela está aqui. Está aqui, eu posso contar umas histórias. Eu comecei a namorar com ela e eu era o primeiro namorado dela. Eu tinha essa coisa comigo, que eu queria sempre ser o primeiro namorado. Olha a minha arrogância. Eu sempre fui uma arrogância. E ainda continuo um pouquinho, melhor. Mas eu fui sair com ela e botei o braço dela no ombro assim, né? Ela disse assim, olha, parou assim. Aqui você pediu permissão para botar o braço ali. Mas eu sou seu namorado. Falei, mas eu não tenho permissão para você botar o braço aqui. Por favor, tira o seu braço daí, que eu não dou essa liberdade para namorar no meu. E essa moça também está pesada aqui, né? Eu quero te dizer um negócio no ouvido. Aí fui dar um negócio no ouvido e dei um beijinho para a bochecha. Então você olha, não admito esse tipo de engano. Não admito esse tipo de engano. Não lhe dê a liberdade de dar beijo na minha bochecha. Eu falei, mas eu sou seu namorado. Você não vai dar para namorar? Opa, você está com a moça errada. Vou procurar uma da sua outra. Não, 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 não quis falar isso. Ih, o negócio aqui tá feio. As outras meninas que eu namorava, eu já tinha uns beijinhos tudo ali naquela semana, tudo certo. Essa aqui a coisa tá feia, não posso nem botar a mão no ombro dela. Mas eu acho que é essa aí que é. Essa é a mulher que eu preciso hoje. Essa é a minha esposa. Ninguém botou a mão e ninguém vai botar, porque se eu não tô conseguindo botar com seu namorado, quem é que vai botar? É essa menina. Olha, eu só consegui dar um beijo na boca dela quando o casamento está marcado, viu? E vocês moças aí que andam se beijando na rua, carro rodado não tem valor na praça. Tá? As coisas de Deus têm que ser preservadas. As coisas de Deus têm que ser certas. Deus fez o prazer para a hora certa. O diabo quer o prazer na hora errada. E ele acaba com os casamentos. Acaba com a felicidade das pessoas. O culto à formosura corrompe a alma. Escreva no papel aí, no fim da sua Bíblia aí, irmãos, por favor. O culto da formosura corrompe a alma. Vocês, rapazes, cuidado. O culto da formosura corrompe a alma. O amor próprio nos afasta de quem? Deus. Você precisa amar primeiro a Deus. Se você amar primeiro a você, você vai ter problema no seu casamento, você vai ter problema na igreja, você vai ter problema no trabalho, você vai ter problema onde você for, porque a dosagem do amor na sua vida está no lugar errado. Você ama primeiro a você do que a Deus. O amor próprio nos afasta de Deus. Seguir os desejos, vamos seguir os desejos do coração em lugar da palavra de Deus, nos leva ao quê? Ah, eu quero isso, eu gosto disso. Cuidado, muito cuidado. Os desejos do coração em lugar da palavra de Deus nos levam ao quê? Há muita gente que está com a vida espiritual. Você diz, ah, mas eu estou muito bem. Eu estou falando de vida espiritual. No rio só vai entrar quem tiver a vida espiritual na classe A. Quem tiver puro. É a espiritualidade que vai purificar você. E essas coisas que Lúcifer desenvolveu no caráter dele, corrompeu ele. E ele não pôde mais ficar na presença de Deus. Esses foram os pecados de Lúcifer. Se você desenvolver esses pecados na sua vida, você não vai poder ficar na presença de Deus. Deus. E agora temos o último slide. A tela congelou. Esse já foi. Deu um, congelou a tela. Agora não é o último já? Não, esse é o último. É esse, é o último. Bem, eu quero terminar contando para vocês uma história. Eu sei que a hora está avançada, mas o Espírito de Deus me disse que essa história precisa ser contada aqui hoje à noite. Então, se alguém está atrasado ou com medo de ir para casa tarde da noite, pode ir embora, não tem problema.
Mas eu tenho que contar essa história, com essa história eu vou terminar. Eu quero contar essa história para vocês, para vocês verem como Satanás trabalha. Quando eu era pequeno, eu ia para a minha escolinha e eu tinha um amigo. O nome desse amigo era Levi. Na hora que eu botava o pé na igreja, Levi estava lá me esperando. Eu sentava junto com ele, eu levei muita surra em casa, porque eu ficava conversando com ele na hora do culto. Mas Levi era o meu melhor amigo. Tudo que eu fazia era com Levi. E a gente, eu me lembro como se fosse hoje. Era o sábado de manhã, a gente estava na escolinha, e a professora, ela abriu um livrinho assim, e tem uns coração vermelho dentro, com a figura de Jesus dentro. E ela cantava uma musiquinha assim, no meu coração, no meu coração, no meu coração vem hoje entrar, vem para ficar, no meu coração vem. Quando ela cantava aquela musiquinha, no final ela fazia um apelo. Disse assim, quem de vocês quer dar o coração, Senhor Jesus? Quem quer dar o coração de Jesus de verdade? Dê um passo aqui à frente. Eu olhei para Levi, Levi olhou para mim. A gente estava no primário, acho que a gente tinha 8, 9 anos. E eu disse, Levi, eu estou sentindo vontade de dar o meu coração a Jesus. E ele disse, eu também estou sentindo vontade de dar o meu coração a Jesus. Mas eu olhei para ele e disse, mas Levi, se a gente vai dar o coração a Jesus, isso é uma coisa séria. Porque a gente está dando o coração para Jesus. Eu falei, eu sei. Mas eu quero dar o meu coração para Jesus. E naquela indecisão, conversando com amigos, finalmente a gente pegou na mãozinha um do outro, nos levantamos e fomos à frente. E ali foi a minha primeira decisão com Jesus. Eu entreguei o meu coraçãozinho lá. Eu me lembro daquele coração como se fosse hoje, vermelho, com a figura de Jesus dentro. Daquele dia em diante, cada vez que Levi fazia uma coisa errada, eu falei, Levi, você não pode fazer isso, você deu o seu coração a Jesus. E eu me lembro de uma vez que eu disse um palavrão xingando ele, ele falou, você não pode falar esse palavrão comigo, porque você deu o seu coração a Jesus. E a gente cresceu assim, cada um repreendia o outro que tinha dado o coração a Jesus. Anos se passaram daquele dia e a gente continuava falando um para o outro, você deu o teu coração a Jesus. Finalmente, a gente durante o período do segundo grau, a gente foi para o colégio estudar. E depois que a gente terminou o segundo grau, já éramos rapazes, começamos a estudar teologia. Nós queríamos ser pastor. Eu me lembro que a igreja, nós éramos do grupo de desbravadores, quando chegava a Semana Santa, Levi cuidava de um calvário e eu cuidava do outro calvário. E a gente com 14, 15 anos era o pregador dos calvários da igreja. Muitas pessoas se decidiam pela pregação daqueles juvenis. E Levi, ele tinha uma oratória muito mais poderosa que a minha. Grande pregador. E a igreja mandou a gente para o colégio para estudar teologia. Mas cada vez que chegava o fim do ano, a gente ia de férias para casa. Eu me lembro de umas férias que Levi, ele conheceu uns amigos, queria me apresentar aos amigos. E quando ele me apresentou aos amigos, umas meninas bonitas, bem feitas de corpo. E ele me apresentou duas meninas e um rapaz, e falou, olha os nossos amigos. Uma das meninas já ficou interessada em mim, outra já se encostou nele. Mas eu percebi que aquele grupo não era da igreja. Finalmente, quando a gente ficou só foi Levi, nós temos nosso coração a Jesus, nós vamos ser pastores. Essas meninas não são adventistas. Olha, eles convidaram a gente para sair sábado à noite. Para acabar o JA, a gente ficou se encontrando na Praça do Moura, lá na cidade. A gente saiu com eles, falei, Levi, é melhor a gente não sair. Esse pessoal, não, a gente vai converter esse pessoal para a igreja. Esse pessoal bacana, gente boa. Com essa conversa ele me convenceu. Mas quando chegou na Praça do Amor, eu encontro ela para entrar dentro de uma discoteca. Não sei como chamam isso hoje. Se é disco, discoteca. Naquele tempo era discoteca. Era uma sala preta que tinha com as luzes.
tinha umas bolas rodando assim, e tocava um som alto e o povo tudo dançando e pulando, e tinha cerveja, cigarro, chamava discoteca. E eu nunca tinha entrado numa discoteca. E ele também não. E falou, olha, vamos aqui conhecer essa discoteca do Levi. Isso aí não é lugar para a gente entrar. Ele falou, não, a gente só vai entrar para conhecer rapidinho, dá uma olhada e sabe. É só um teste de curiosidade. E os meninos aqui, amigo do porteiro, ele vai deixar a gente entrar. E a gente vai dar uma olhadinha e a gente sabe. Eu falei, tá bom, vamos entrar. Quando a gente entrou, em 10 minutos eu comecei a passar mal. Havia um cheiro de cigarro dentro daquele ambiente, a música era altíssima, as meninas dançando, algumas já estavam tirando saia, uma loucura aqui lá dentro. E o Levi, olhei para ele, comecei a estar começando a se mexer. Eu falei, meu pai do céu. E a menina também se começou lá assim, por lá na frente dele. Eu fui lá e falei, Levi, vem cá. Chamei no canto da discoteca. Eu não estou ouvindo, não. Vem cá, Levi. Você está ficando louco, rapaz. Nós estamos estudando para ser pastor. Não, eu estou namorando já aquela menina. Levi, você está louco. Vamos aqui. Eu não estou ouvindo. Vamos aqui fora. Puxei para o lado de fora. Saí para o lado de fora da discoteca. Ali na praça do Moro, naquela noite. Eu falei, Levi, você não vai mais voltar lá para dentro. Nós vamos ser pastores. Nós entregamos o nosso coração a Jesus. Nós temos uma reforma na nossa vida. Você ficou louco, Levi? O que você está fazendo aí? Você está namorando essa moça? Começou uma guerra. Ele argumentava, eu argumentava. Chegou uma hora e disse para mim: Senhora Deus, se você faz o que você quer, eu faço o que eu quero. A vida é minha, eu faço o que eu quero. Eu vou voltar lá para dentro, que a minha namorada está me esperando. Eu vi ele entrando dentro da discoteca. Saiu me xingando palavrões enquanto voltava para dentro da discoteca. E eu também fiquei irritado, xinguei ele com as coisas também. Parecia que a nossa amizade ali tinha acabado. Aquilo era em dezembro, quando chegou no fim de fevereiro, eu voltei para o colégio. Aquelas férias que a gente deixou de ir à igreja. Procurei a mãe dele falou que eu estava na casa de uma tia, do céu. Procurei Levi, não encontrei mais ele. Voltei para o colégio. Quando eu voltei no ano seguinte das férias, minha mãe disse que a família dele tinha se mudado para a cidade do Recife. Eu nunca mais vi Levi. Anos e anos se passaram. Transferi o meu curso para São Paulo, formei teologia. Entrei na obra. Muitos anos depois que eu estava pastor, um dia eu entrei na Missão Nordeste e eu encontrei a irmã Maria sentada. E quando eu olhei ela, reconhecia muito Levi. Falei, irmã Maria, ela falou, ô Dilcinho, ela me chamava de Dilcinho, me abraçou. Eu sentei do lado dela na sala da recepção. Falei, irmão, cadê Levi? Nunca mais eu vi Levi. A última vez que eu vi Levi foi naquela praça. E ele era o meu melhor amigo. Quando eu comecei a falar, Levi, ela começou a chorar. Chorar, chorar. E eu me sentei, falei, irmã Maria, o que que aconteceu? Ela falou, pastor, Levi está morto. Levi está morto. Eu comecei a chorar também. Mas como isso aconteceu? Eu disse, pastor, uma manhã, Levi estava em casa, ele entrou no banheiro para tomar banho. Levi já havia deixado a igreja, estava se envolvendo com algumas pessoas, fumando. Eu comecei a achar que ele talvez estivesse envolvido em drogas. Ele não falava muitas coisas, vinha em casa de vez em quando. Mas eu me lembro que naquela manhã, pastor, uma veraneio parou na frente de casa. 6 homens desceram armados, de pistolas e metralhadores. E eu abri a porta de casa, aqueles homens invadiram a nossa casa com armas, perguntando para o Levi. Eles começaram a gritar para o Levi, Levi percebeu, começou a gritar dentro do banheiro. Eles disseram que era da Polícia Federal. Levi começou a gritar, dizendo, mãe, chame a polícia, esses homens vão me matar. Pastor,
ela chorava, parava e contava. Pastor, foi muito rápido, aqueles homens deram uma jarrada de metralhadora na fechadura do banheiro. Catava meu filho de calção, saindo, levando para dentro daquele carro. Aquela foi a última vez que eu vi meu filho. Ele entrou dentro daquela vara dele. Eu comecei, fui na polícia, fui nos hospitais, comecei a procurar o filho. Pastor, foram 2 semanas de desespero, procurando meu filho. Depois de 2 semanas sem saber o que fazer com amanhã, recebi um telefonema da polícia. O corpo do meu filho havia sido encontrado num matagal, no bairro do Curado, perfurado por 35 balas. Quando ela me contou aquela história, ela começou a chorar e chorar. Eu fiquei sem saber o que dizer. De repente começou a passar na minha mente como um filme. Eu me lembro de Levi se levantando comigo e indo à frente, entregando o coração a Jesus comigo. Eu lembrei daquela noite na Praça do Amor. Eu podia ter insistido mais com ele, eu podia ter agarrado ele, não deixado ele voltar. Levi podia estar aqui essa noite pregando para vocês no meu lugar. Mas Levi fez a escolha errada. Em algum ponto da vida dele, ele colocou Deus para fora do coração dele. E colocou o pecado para dentro. E perdeu a sua vida sem Deus, que salvação. Depois daquele dia, eu passei muitos anos com sentimento de culpa na minha cabeça. Até um dia que Deus me libertou dessa culpa. Deus me deu a convicção que não era culpa minha. Mas Levi fez as escolhas dele, eu fiz das minhas. Sabe, meu irmão, meu jovem, em algum momento da sua vida você vai fazer as suas escolhas também. Vai chegar uma hora na sua vida que o pecado e Deus não vai poder ficar junto mais. Você vai ter que escolher. Você vai ter que escolher se você vai botar o pecado para fora da sua vida e vai se entregar de verdade a Deus. Você não vai entrar no reino com esse conflito no seu coração. Em algum momento você vai ter que se render, ou abandonando a Deus, ou se entregando a Ele. Nessa noite, eu posso terminar a minha mensagem agora, porque Deus mandou eu falar, já está falando. Mas eu quero fazer uma oração especial hoje à noite, daqueles que estão no vale da sombra da morte, daqueles que querem vitória na sua vida. Eu quero fazer uma oração especial para aqueles que estão no conflito, aqueles que ouviram a palavra de Deus essa noite, abriu a sua mente, puderam ver o pecado na sua vida, querem se libertar, querem poder para não pecar mais, querem ser vitoriosos em nome de Jesus. Eu quero fazer uma oração especial por esses. Se há alguém aqui hoje à noite que está nessa condição, se há alguém aqui nessa noite que está sofrendo, se há alguém aqui essa noite que está no meio desse conflito, alguém que está precisando de uma bênção especial, de um poder especial, alguém que está no vale do Jabó lutando contra as forças das trevas, alguém que está precisando de um poder especial para subjugar o pecado e vencer em nome de Jesus. Eu quero fazer uma oração especial para você. Mas o apelo que eu vou fazer para você aqui hoje é muito forte. Não quero que ninguém aceite o meu apelo porque está emocionado agora com a história que eu contei. Se você não pode mesmo fazer uma decisão por Cristo hoje à noite, fique aí sentado e espere a sua hora. Mas se há alguém aqui hoje à noite que quer se levantar e abrir espaço para Deus começar a operar e botar o pecado para fora da sua vida,
Eu vou convidar você para você vir aqui na frente, se ajoelhar nessa plataforma aqui. E eu vou fazer uma oração com você. Eu sei que Satanás já está trabalhando com você agora, você assim, não levanta, porque se você for lá, você vai dizer que é pecador. Mas não se importa com a voz do diabo, não. Porque Deus agora está te chamando. Ele quer te dar essa bênção agora. Ele quer que você alcance isso. A plataforma é grande, eu quero que você se ajoelhe em algum canto aqui e fale com Deus. Eu quero que você se ajoelhe em algum lugar dessa plataforma e você comece a abrir o teu coração ao Pai, ao Altíssimo. E você comece a dizer: Senhor, eu sei que tu tens o poder para me dar a vitória. Se vocês quiserem subir na plataforma aqui em cima do povo, por favor, passe. Essa plataforma agora vai ser o território santo. Por favor, suba na plataforma. Se ajoelhe, passem para o para esse piso da plataforma aqui, se não tiver mais espaço. Essa noite, Deus, Ele quer dar você um poder para você não pecar mais. Ele quer fazer de você uma pessoa vitoriosa. Por favor, passe pelo corredor e suba na plataforma, porque a bênção vai ser para quem está na plataforma. A plataforma aqui de cima está vazia. Eu quero que você passe para frente, por favor, abra um espaço para que as pessoas passem para a plataforma. Há uma bênção especial para você hoje à noite. Eu sei que Satanás está trabalhando arduamente no meio do povo de Deus. Eu sei que o inimigo quer destruir o povo de Deus. Eu sei que o inimigo está colocando ciladas no meio do povo de Deus para impedir você de se entregar completamente a Deus. Mas essa noite eu vou fazer uma oração. Nessa oração eu vou pedir a Deus que derrame o poder dele sobre cada um de vocês que estão aqui nessa plataforma. Para que você possa sair da casa do Senhor essa noite fortalecido. Para você sair daqui, eu já venho na certeza de que há poder no sangue de Jesus para te libertar. Se há pecados que estão te arraigando, te prendendo, essa noite vai ser a noite da libertação. Mas isso vai depender de você. Você precisa abrir o teu coração agora. Eu não sei qual é esse pecado, eu não sei qual é essa luta, eu não sei qual é essa batalha. Mas abre o teu coração, porque Deus não vai tocar a tua coxa como tocou Jacó. Ele vai tocar o teu coração. E quando Ele tocar o teu coração, você vai sair daqui com um novo poder, uma nova vida, com um novo coração. Vai sair daqui restaurado em nome de Jesus. Eu vou pedir a congregação que se coloque de joelho. Nós vamos agora falar com Deus. Querido Deus, onipotente Pai que estás nos céus, Tu és aquele que nos amas com tão grande amor, que um dia Tu despojaste as vestes reais do Teu Filho e Tu enviaste Ele para ser humilhado, vilipendiado nesse mundo, alcançando a morte miserável de cruz, para que o sangue dEle pudesse purificar os nossos pecados. Senhor, eu louvo Teu nome, porque Satanás prendeu Teu Filho naquela sepultura, mas o poder do alto deixou ela vazia. E eu sei que esse poder pode quebrantar os corações que estão na Tua presença agora. Amém. E o pecado pode ser expulso da alma dos Teus filhos. Amém. E esse coração vai ser vazio, sair daqui vazio, para que Jesus entre dentro dele. Amém. Senhor, nós somos adventistas há tantos anos. A nossa justiça às vezes excede até dos fariseus. Mas essa semana nós estamos aprendendo que sem a justiça de Cristo nós nunca alcançaremos a glória. Sem a justiça de Deus nós nunca vamos adentrar os portais do reino eterno. Senhor, cobre esses Teus filhos com a Tua justiça. Protege eles contra todo o mal. Transforma esses Teus filhos. Faz com que eles se tornem poderosos
em nome de Jesus. Amém. E que a vitória do eterno seja a vitória de cada um deles. Amém. Que a glória do Deus Todo-Poderoso possa resplandecer nestes corações. Amém. E que o Senhor vos abençoe e vos guarde. Que o Senhor possa resplandecer o seu rosto sobre ti e ter misericórdia de ti. Amém. Que o Senhor sobre ti levante o seu rosto e te dê a paz. Amém. Amém. Que Deus abençoe todos vocês. Eu queria que vocês se levantassem agora e voltassem aos lugares de vocês em oração e em reverência, para que vocês possam sentir a presença de Deus Todo-Poderoso nos corações. Sabe, meus queridos, a cada momento que você decide caminhar com Deus, Satanás está preparando uma legião de anjos e demônios para vir destruir a sua decisão com o Pai Eterno. Mas eu queria que você entendesse uma coisa. Se você realmente orar sem cessar, pedindo a Deus que honre essa decisão que você fez esta noite, eu sei que Deus vai derramar o poder dele na tua vida. Eu sei que Deus vai fazer de você uma pessoa vitoriosa. Porque o tempo está chegando e não tardará, e Jesus vai voltar. Amém. E eu quero me preparar. Agora é o tempo da igreja de Deus se preparar. E nós estamos dormindo em lugar de se preparar. A minha oração é que essa semana haja um despertamento nessa igreja. Que o preparo necessário seja feito. Para que quando chegar a hora, estejamos prontos para ir para o Pátio e para a Terra. Que Deus abençoe. Vamos cantar essa música, terminando a programação dessa noite. Conversar com Jesus.